Esse tava apertado, hein? Tá sereno, meu. Já na mata. Isso é a 20. Em que sentido? Pode dar no pneu. Você não falou que agora tem uma caminhonete que 30 mil gastou? Foi. Vamos falar o que é. Esse papel aí explica. Ah, é? Aqui fala o consumo também, né? Ó, consumo da borracha aqui, ó. Aqui, ó. Ele tá, você vê que ele tá aqui, tá C. Na estabilidade C. Vê aqui, aqui deve estar. É, aqui tem outro papel embaixo. Tirando do mercado, a borracha não é fraca. Olha o que o cara comprou no mercado. A classificação dele. Consumo de borracha E. Ela é de A a G, tá vendo? Sei. Eu já peguei até com F. Consome mais rapidinho. Agora boa mesmo é a A. Boa é a. Que é difícil ter, né? É difícil, mas tem. Tem. Já vou ter aqui. Todos os pneus têm essa classificação. Todos eles. Aí ela vê o carro, sabe? Não, peguei um pneu fasto ruim pra caramba. É porque eu pego na base de mistura. Já mostrou o pneu aqui da Mercedes. Ela era na classificação AB. Sei. Consumo de borracha B. E na garantia de chuva A. Meu amigo, o cara paga os caras, hein?
viajar? Pretendo, se Deus quiser. Nordeste?